Esse é o segundo, essa é a segunda reunião que a gente faz nesse modelo, né? A gente teve outra, acho que há 2 semanas atrás, com alguns integrantes do comitê da Fiocruz para Acessibilidade e Inclusão. Foi um momento bastante rico, em que a gente pôde assim, interagir, bater papo, tirar dúvidas. E a ideia é exatamente essa, nesse dia de hoje, né? A partir da publicação. Da nova, né, da renovação, né, dessa nova versão da nossa portaria de ações afirmativas, é a gente, então, promover assim, esses encontros e procurar integrar as equipes, tirar dúvidas, e para que a gente possa também se fortalecer para esse novo momento, para esse novo desafio que a gente tem aí. Algumas unidades, assim que a gente publicou a nova versão da portaria, algumas unidades nos procuraram, né, pessoas da Coordenação Geral de Educação e dos comitês, porque estavam com processos seletivos abertos ou em vias de publicação, querendo entender como se daria a questão, sobretudo dos itens que são novos, né, na portaria. Então, a ideia é que a gente possa organizar um pouco isso e apresentar experiências das unidades, né, e dos setores onde a gente já viveu processos seletivos com comissões de heteroidentificação, ou, por exemplo, como a gente falou na reunião 2 semanas atrás, fazendo a avaliação biopsicossocial, né, vinculada à questão da pessoa com deficiência. Como, por exemplo, já aconteceu no campo das residências. Então, a ideia é essa, é de trocar um pouco experiências e fortalecer, né, a nossa instituição como um todo. Então, André, eu queria muito agradecer você, toda a parceria, né, toda essa construção que a gente fez até aqui, é uma construção coletiva, né, é de toda a instituição. É claro que essa é uma portaria que diz respeito aos processos de educação, né, os processos seletivos, né, dos nossos cursos, lato e estrito senso, mas é uma construção de toda a instituição e ela foi feita ao longo aí de um ano, né, essa revisão da portaria foi algo que a gente fez com muito cuidado, foi uma construção coletiva, tivemos reuniões de câmara técnica, mais de uma, tratando desse tema, tivemos encontros virtuais, alguns unicamente com as nossas equipes da Fiocruz, outros em que a gente convidou colegas de outras instituições, né, com outras bagagens, para que a gente pudesse trocar experiências. E aí, Andréia e a equipe, aí, colegas dos comitês que estão conosco, eu quero agradecer muito por a gente ter conseguido avançar de uma forma tão dedicada, alinhada, cuidadosa, eu acho, né? Mas que de fato representa um avanço. Acho que quando a gente olha a portaria, a gente percebe um avanço muito bacana da instituição nesse tema. E esse encontro faz parte disso aí, dessa construção desse avanço, né? Porque a gente, para além da publicação da portaria, a gente precisa agora viver na vida real as questões que estão ali colocadas, tá bom? Então, ninguém está sozinho. Os desafios são de todos, e é assim, é dessa maneira que eu queria começar mais essa reunião, dizendo que estamos juntos, todos juntos aqui para essa construção, e para que a gente possa, da melhor maneira possível, traduzir na prática aquilo que a gente aprovou, na nossa Câmara Técnica, no CD Fiocruz, tá bom? Que faz parte de uma política aí da instituição, já tão bem demarcada nos nossas instâncias coletivas, como Congresso Interno e outros, tá bom? Andréia, posso passar para você? Pode, pode. Vamos lá. Então, gente, bom, boa tarde a todas e todos. Quero agradecer em nome da COGEP, em nome do Comitê para a Equidade de Gênero e Raça, toda a confiança aí depositada pela Cristiane e a equipe, né, nessa interlocução com a gente, numa construção de uma Fiocruz inclusiva e diversa. Então, já sem mais delongas, né, vamos passar logo para o tema, né, que é o nosso desafio nesse momento é a gente criar, né, uma certa regra, né, são alguns direcionamentos, alguns padrões relacionados aos comitês de heteroidentificação. Aquilo que
digamos, todo o comitê de heteroidentificação precisa fazer, precisa ter, né? É claro que ele pode variar um pouco em número, ele pode variar um pouco na questão do que a gente chama de colorismo, né? Que alguns conceitos a gente já vai falando e já vai definindo, né? O colorismo é a necessidade da gente ter uma diversidade, né, de cores, né, ligadas à questão racial, né, dentro do comitê, que assim, que ele não seja só um comitê que tenha no seu peso maior, aliás, 100% de pessoas que sejam negras, e nem 100%, nem a grande parte de pessoas que sejam brancas, mas que a gente possa ter aí um matiz, né, de cores importantes, não só de cores, mas também de gêneros, né? Enfim, tentar ver se essas comissões conseguem, nem sempre é possível, a gente sabe, ter o máximo de variabilidade, né, com relação que expresse realmente a variação da questão racial que existe no nosso país e que a gente precisa também expressar nos nossos comitês de heteroidentificação. Então, assim, só para começar, nós COGEP fomos as primeiras a fazer, e a Valéria, né, que foi a pioneira a fazer a primeira comissão de heteroidentificação da Fiocruz no concurso público de 2000, e no último concurso, né, Valéria, 2000, já tô até tonta, 2016, 2016. 2016. E é claro, o concurso, isso que um pouco a gente nem quer falar só da experiência do concurso, né? Porque o concurso é uma coisa e os comitês dentro da pós-graduação têm um pouco de diferenças. Isso a Valéria vai falar. Mas assim, só para dizer da onde partiu, né? Dentro da Fiocruz essa questão da comissão de heteroidentificação. Então já quero passar a palavra para a Valéria. E depois eu sugiro que as outras pessoas do comitê que estão aqui presentes, que também tenham feito essas experiências, né, da questão da heteroidentificação, coloquem, né, um pouco das suas experiências, das suas vivências. E a gente, Isabela, poderia abrir, né, para perguntas, né, e também para também aquelas unidades que também já passaram por esse processo e possam ter questões ainda, tanto para relatar quanto para aperfeiçoar, né? A ideia, né, a gente tem conversado com a Cristiane, principalmente a Hilda, né, que tem muito essa questão e está fazendo uma experiência importante. Também gostaria de que Anderson e Sandro falassem um pouco da experiência também que estão construindo na COC. A importância da gente ter momentos de formação, né? Porque não é fácil, né, a gente, digamos assim, receber as pessoas, né, e olhar para as pessoas e, digamos assim, avaliar, né, a questão da cor, né? Os comitês de heteroidentificação, ela, a gente não avalia a questão da autodeclaração que as pessoas fazem, a gente não vai avaliar pela questão familiar, nem vai avaliar pela questão da sua ancestralidade, não. A gente vai avaliar por um requisito que justamente fala do preconceito na nossa sociedade, que é justamente a questão da cor, né? Então, é fundamental nós nos capacitarmos, né? Capacitar, treinar o nosso olhar, né, quase que desconstruí-lo de um certo ponto de vista. Isso tem a ver também com as nossas formas de vivenciar os preconceitos, as barreiras, etc., etc. E é por isso, né, que nós, comitê, e na nossa experiência também do concurso, que a gente também está apoiando, né, aqui algumas unidades. A gente já teve uma conversa com a COC, já tivemos conversa com a ENSP, né? A inserção da Valéria na questão do INE. É fundamental esse momento de formação, né? Esse momento de formação é tanto a partir de conversas com outras experiências, conversas com pessoas que possam falar da questão racial, né, para a gente, possam falar do racismo e também possam nos apresentar
os dados da população brasileira, que na verdade a maior parte é negra, né? Então, assim, tudo isso nós achamos fundamental a gente criar esses processos de formação, e aí tem até essa ideia, né, Isabela, da gente ter uma formação Fiocruz, né? A gente até conseguir avançar para isso, quem sabe até colocar como se fosse algo que pudesse ter no campus virtual, que a gente pudesse caminhar, inclusive, para registros disso dentro da nossa instituição. Enfim, são todas ainda ideias, né? Mas que a gente tem que ir passinho a passinho, como a gente fez, né, Isabela, até chegar nessa questão da mudança da portaria. Muita estrada a gente teve que fazer, e eu acho que a melhor estratégia é todo mundo ir junto, como a gente está aqui junto para conversar sobre esse tema, que não é um tema fácil, mas que a gente precisa agora enfrentá-lo de forma mais organizada na instituição. Então, já quero passar a palavra para a Valéria, e se todos concordarem com essa sugestão, né, a gente seguir aí na sequência. Pode Antes de ser? passar para a Valéria, Dudinha, eu não tinha te visto. Duda, dá uma boa tarde para a gente, por favor. Cristina Aguilar está numa outra reunião, né, Duda? Por favor. Ansiedade de começar, desculpa, Não, eu já tinha Duda. falado com a Andréia, com as pessoas que estavam na sala. Vamos Ah, tocando. é, a gente estava falando bem informal, né? É, Foi. desculpa. Eu, Duda, E essa falo outro correria momento. de mudar de uma reunião, de pular de uma reunião para outra, a gente. Estou por aqui com a obra e estou meio. É. Só uma pergunta importante. Quem ainda não fez nada? Não, não, é a primeira vez que vai fazer comitê de heteroidentificação. Quem daqui ainda não teve nenhuma experiência? E Todos. Sicte, Paula é Renê? Renê. Renê? Fiocruz Ceará também. Fiocruz Ceará. Tá. Fiocruz Mato Grosso do Sul também. A COC está inviabilizando para esse ano, está viabilizando para esse. É, e a COC, né? Tá. Só para a É, gente. só com licença. Aqui na Fiocruz Ceará, na verdade, os editais já têm contemplado, né? Mas a gente não tem tido ainda procura de pessoas que se identifiquem Se nessa autodeclarem negras. Se isso, se autodeclarem negra e participe dessa forma dos Tá. processos. Tá bom. A Não, é Fiocruz importante. Mato Grosso do Sul, ela chegou a fazer no primeiro edital da residência. Só que foi muito assim voltada para a questão mais da cor da pele, sabe? Foi não tão organizado como vocês. Ah, né? Não, não é isso que É, a isso cor da mesmo. pele é o ponto de vista, né? Isso é o ponto de É o vista. ponto de vista, mas eu entendi, É. né? No sentido de ser um padrão, né? De estar aí mais Isso, um alinhado, critério os mais alinhado, né? critérios, A tá? incorporação dos critérios não foi. Tá. Andréia, só Oi. mais uma informação que na sua fala eu me lembrei. Na reunião que tivemos, no primeiro encontro aí de bate-papo, 2 semanas atrás, saiu como encaminhamento a gente ter um lugar, um repositório de documentos, Isso é. guias, normativas, vídeos, trocar experiências. Nesse grande tema de ações afirmativas, e o Ah, Alex legal. já está viabilizando isso, né, Alex? Se você quiser falar rapidamente onde que isso está sendo construído, porque aí a gente já deixa aqui Isso é como. importante, é. Já pode até botar material lá, né? Nós Já temos. Estamos colocando e a gente espera receber mais, tá? Tá. Nós estamos colocando no campus virtual, vai Campus ter virtual. numa aba do ensino, né? Aí vamos ter um espaço de chamada ações afirmativas, que nós vamos colocar todo o material relativo a ações afirmativas ali, né? Mais ligadas à área do ensino. Então, ali a gente vai colocar o guia que foi lançado, e a portaria. E por enquanto é o guia, a portaria e mais alguns vídeos que eu localizei, que nós temos, né, relativos a isso. E aí nós queríamos que vocês nos ajudem mandando materiais também, que a gente pode estar colocando, centralizando todos os materiais relativos a ações afirmativas ali nesse local. Tá bom? Pode mandar para mim. Alex,
As residências têm uma norma técnica, mas a gente está revisando em função da mudança na Fiocruz. Então, tem norma técnica também a ser incluída. Tá bom, eu vou colocar o meu e-mail aqui no chat, aí podem mandar para mim o que vocês tiverem de Ótimo. material, tá bom? A ideia também, gente, é que seja um espaço para compartilhamento das experiências, como a COC recentemente, né? Anderson, Sandro, vocês fizeram um processo seletivo já com a chamada. Então, assim, isso é muito importante que a gente faça matérias ou tenha links para divulgar um pouco isso, que a gente acaba tendo acesso a essa informação, porque a gente participa de grupos de WhatsApp e entre os nossos grupos a gente vai trocando muito isso, né? Mas se a gente puder também centralizar essa informação nessa aba, eu acho que nesse momento em que as pessoas estão acessando esse tipo de informação na construção dos seus editais, seria bem bacana, tá? Então fica assim o Alex. Não sei se a Alex vai mandar como Alex ou pela escola de... Bom, já botou Alex Correio, o e-mail do Alex para mandar para ele, tá bom? Vamos compartilhar, Isabela, com vocês uma nota de esclarecimento que foi interno na POC para explicar a construção do edital. É uma coisa muito simples, né? Mas assim, utilizamos a referência da legislação e o porquê de algumas questões, né? De cota, de ser diferenciada. Então, foi uma explicação mais foi uma explicação interna, mas eu acho que, caso alguém deseje, pode ficar à vontade. Vou utilizar. Sim, é muito Legal. bem-vindo. A gente quer, sim. Exemplos da vida real são muito bem-vindos. É. As pessoas já têm uma Então. certa dificuldade, então a gente tem que trazer algumas notas de esclarecimento. É, isso que o Anderson falou é importante, gente, porque a nossa ideia é que nessa interlocução interna que a gente vai fazer para pensar as pessoas que vão participar do Comitê de Heteroidentificação, por isso que a gente acha a formação fundamental. Inclusive, né, Anderson, a Ilda vai fazer uma formação na COC e tinha também colocado à disposição aí quem quiser participar dessa formação. Eu tô me metendo na COC, tá? Dia A 9 e Ilda que 10 falou. do 11, nós vamos divulgar No... no campus virtual e vamos divulgar no grupo, É. na Então, oficina. 9 e 10 do 11 vai ter a formação da COC. E Isso. a Ilda falou que, como ela é coordenadora dessa formação, ela me autorizou disponibilizar para o grupo aqui que queira participar dessa É formação. uma Não é isso? formação que tem a perspectiva de ser algo não tão aprofundado. Isso. Porque um dos objetivos em paralelo é sensibilizar alguns colegas que estejam dentro desse espectro ao qual a gente está querendo de ter uma comissão bastante diferenciada, estarem compondo junto conosco a comissão que já está sendo constituída. Vou botar aqui as datas, né, para quem queira até para lembrar que podem participar, tá? É, desculpa, gente, eu me meti na coque, mas a Ailda falou que eu Não, podia mas é falar. ótimo. E como que a gente tem acesso, então, a essa. Nós Quem vamos tem cadastrar no campus interesse? virtual. Está no Cadastrar campus no virtual. campus Isso. virtual. Yeah. Como uma oficina, né? Nós vamos cadastrar no campus virtual, justamente para viabilizar esse processo de inscrição das pessoas e tal. Tá. Vou botar aqui o e-mail Já da deixa Ilda. registrado também. É, eu vou botar aqui o e-mail da Ilda, que ela me autorizou colocar, para quem quiser também participar, tá? Então tá, gente, vamos lá. É, Valéria. Vamos. Estava divulgando aí a É. animadíssima, vai ser que é dela. Ela está se metendo lá na coque. Bom, vai estar certa. É, bom, para quem não me conhece, eu sou Valéria, atualmente eu estou coordenadora do estágio lá na COGEP, vinculada ao DDP, Departamento de Desenvolvimento de Pessoas. E a Andrea tem me acionado assim com uma certa frequência para fazer esse auxílio aí na área de educação, por conta dessa experiência que eu tive como coordenadora do concurso da Fiocruz, e uma parte desse concurso foi justamente a implementação da cota para negros. Na época do edital, nós tínhamos a Lei 12.990, que era de 2014, que tinha que ser implementada.
Só que não havia ainda uma regulamentação em relação à comissão de heteroidentificação. Essa regulamentação saiu ainda em 2016, um pouquinho depois que nós lançamos o nosso edital, e nós tivemos que correr um pouquinho para fazer uns ajustes no edital na época, e fizemos lá nosso procedimento de implantação das comissões, especificamente que é o que no, o nosso foco aqui da conversa. Nessa época, nós fizemos toda uma articulação, inclusive nós conseguimos que alguém da CEPIR viesse, à época CEPIR, né, Secretaria da Promoção da Igualdade Racial, Governo Federal, vinculado à época ao Ministério da Justiça, que eles viessem de Brasília para fazer uma oficina conosco, que é dentro desse escopo dessa ideia de formação. Eles vieram de Brasília, conversaram conosco, isso foi no primeiro movimento, ainda em 2016, no final de 2016, foi feita toda essa articulação, conjugando essa questão da formação com as atividades propriamente ditas da própria comissão. Nós fizemos, entre 2016 e 2017, essas comissões, e tivemos algumas questões que envolveram a comissão. Especificamente, foi o que a Andrea estava falando aí, em relação à educação, foi o que ela estava comentando, que tem algumas diferenças em relação, quando a gente fala da gestão, da cota na gestão, que é a cota para emprego, assim como a cota para o estágio, que também tem respaldo no decreto 9427 de 2018, nós já implementamos, inclusive, a reserva de cotas em 2019 no estágio, mas nós não fizemos ainda a comissão de heteroidentificação, vamos fazer agora no próximo edital. E o estágio está com algumas questões lá, e inclusive nós, nesse momento, nós estamos fazendo licitação para a contratação do agente integrador. Então, em 2022, nós vamos implementar na casa as comissões também no processo de estágio, no processo seletivo do estágio. Então, na gestão, tanto seja para emprego quanto para estágio, há decretos e leis, legislação, no caso da cota para negros no emprego, tem a portaria 04 de 2018, que, aliás, é específica para a questão da comissão, da implementação da comissão, e que é um bom... seria uma boa referência de consulta para esse desenvolvimento dessa implantação das comissões. No caso da educação, a minha experiência vem lá, como o André comentou, com o INE. Desde 2018, o INE já havia implementado comissões. Eu faço parte da comissão permanente, o que eles chamam de comissão permanente, instituída por portaria, eu e mais seis pessoas, cinco, seis pessoas, e o grupo vai se revezando em função muito das agendas também, porque depende muito dos processos, eles têm residência, tem lá, tem estreito, isso se distribui. A Suzy, a coordenadora meio que geral ali, essas questões passam por ela e ela distribui ali com um grupo que é uma comissão permanente. Então, que diferenças eram essas? Não havia assim, uma legislação específica em relação a isso, em 2018. E nós viemos já caminhando, avançando. Eu vou dizer que nós avançamos. E meio que ficou como referência, eu participando, porque o processo lá do INE se espelhou no processo que a COGEP implementou a cota para negros na parte de concurso. Então, foi, na verdade, um espelhamento. Nós tivemos uma parceria, parte de documentação, de procedimentos, isso tudo o INE foi adaptando, apropriando para poder implementar. Então, nós fizemos estamos fazendo essa atividade desde 2018, ela vem, esse ano nós já fizemos algumas. Ano passado teve essa questão da pandemia, tivemos que fazer via remoto, e que também não se tornou assim, não foi um grande problema, não tenho esse testemunho para dar, digamos assim, né? E essa questão do remoto não foi um grande problema, ela funcionou relativamente bem, antes nós fazíamos presencial, e as experiências são diversificadas, nós não tivemos problemas
Porque, na verdade, o que a comissão faz é confirmar a autodeclaração dos candidatos. Nós não reprovamos ou aprovamos ninguém. Nós confirmamos ou não a autodeclaração daquele candidato. No caso do concurso, nós tivemos, sim, algumas eliminações que geraram ações judiciais e que nós perdemos. Nós perdemos e a justiça, na verdade, mandou que as pessoas voltassem para a ampla concorrência, sem julgamento do mérito de se a pessoa era negra ou não, preto ou pardo. Não, não foi isso. Eles simplesmente disseram para que nós retornássemos com as pessoas para a ampla concorrência. No caso do INE, voltado para a educação especificamente, nós não tivemos nenhum tipo de problema de não confirmar a autodeclaração, pelo menos até o momento. Nós temos uma condução, fazemos uma pergunta para a pessoa, por que você se candidatou para a vaga. Depois nós perguntamos, uma outra pessoa pergunta, como ela se sente em relação à comissão, a estar passando por aquele processo. As respostas, assim, eu vou dizer para vocês que 99% foram bem positivas, das pessoas concordarem, que acharem que aquilo era um direito e que se ninguém tivesse problema nenhum, a parte da comissão não teve um problema. Mas nós tivemos lá uma pessoa, duas, que efetivamente se emocionaram, não concordavam muito com esse tipo de abordagem, digamos assim, com a comissão propriamente dita. Mas isso não era motivo de questionamento da própria comissão, porque isso já estava ponto pacífico, digamos assim. Tinha que ser e era isso. Então, nós fizemos, estamos fazendo já tem, quer dizer, 3 anos, e não tivemos problemas em relação a isso. A Andrea comentou alguma coisa sobre colorismo, rapidamente. Alguém comentou sobre os critérios, né? Foi como a Andrea falou, é fenótipo e algumas características da raça negra que são consideradas. Não podemos considerar realmente a questão da ancestralidade, porque foi o que a Andrea falou. O racismo está na cor, no dia a dia, na pessoa que é seguida dentro do supermercado, na pessoa que é abordada, enfim, é no dia a dia. E quanto mais retinto, mais acirrada é a questão do racismo, racismo estrutural, digamos assim. Quanto mais retinto, maior é o racismo, digamos assim. Então, tem toda uma questão, isso eu sei que é uma preocupação grande em relação a... mas tem o pardo mais claro, como é que a gente sabe? Tem as características da raça negra. Nariz, cabelo, lábios, a própria cor. Mas ela é mais clara. Mas como é que a gente vê isso? Isso tudo a Hilda fala, a Hilda, a Roseli, isso tudo nós também na COGEP estamos entrando numa discussão, mas a gente está discutindo numa perspectiva um pouco mais da diversidade, com várias, que inclui aí a questão dos deficientes, das pessoas com deficiência, dos negros, dos transexuais, enfim, de uma forma um pouco mais ampla, a diversidade, né? Lá na COGEP nós entramos um pouco nessas discussões. Mas o que se refere ao negro e a minha experiência na comissão de heteroidentificação é isso que eu tenho observado. Em relação ao movimento na educação, nós fomos procurados, a Andrea tem mencionado, o IFF, o pessoal do IAM, lá do ensino, hoje a Ana está aqui, o pessoal da ENSP, nós fizemos algumas reuniões com eles, a própria vice de educação. Então, está havendo um movimento bastante forte em relação a isso que culminou com essa portaria aí. Essa portaria, só queria chamar a atenção para uma questão. E eu fiquei, não preocupada, mas assim, eu observei mais atentamente, que é a questão da eliminação do candidato. Isso está descrito lá na lei, tá? Na lei 12.990 e no próprio decreto 9.427, que é da cota para negros no estágio. Isso está previsto na legislação da gestão e está previsto também na legislação, na portaria aí da presidência.
Mas isso, a questão em relação a essa eliminação é que, fatalmente, isso pode gerar algum tipo de judicialização, de alguma forma, como nós já vimos lá na gestão. Nós tivemos que responder e nos defendermos. E lá na gestão, o que nós tivemos em relação à comissão de heteroidentificação, nós não obtivemos êxito, não, na nossa defesa, não. Então, isso é uma questão que tem que ser pensada. Tá? Já está colocada, é isso mesmo, mas pode ser que isso gere algum tipo de questão, de questionamento jurídico. Acho que era isso, Andréia, mais ou menos. Desculpem, eu estava me perdendo, estava perdida. Está sem áudio. Agora estão me ouvindo agora? Sim, agora estamos sim. É, porque eu estava aqui até vendo vídeos e tal, até perguntei se a Isabela consegue apresentar para vocês um vídeo que eu achei interessante, que justamente, assim, que eu queria ressaltar que a Valéria falou, e eu já tinha falado, o racismo, ele está na questão da cor mesmo, né? Quer dizer, no nosso país, a maior, digamos assim, fonte de racismo, né? E o que marca as pessoas é a cor da pele, né? Então, trabalhar essa questão é fundamental, né? Fora os conceitos que a gente tem de racismo estrutural, né? De racismo institucional, são conceitos importantes. A gente pode deixar depois referências para vocês lerem, né? É importante a gente estar nesse processo se capacitando o tempo todo, porque não essa posição de ficar lá na frente da pessoa e até às vezes as pessoas ficam, ah, eu vou julgar, vou avaliar quem sou eu, né? Tudo isso a gente tem que trabalhar, se trabalhar, né? E um pouco pensar, e está muito claro, né, por que a gente está fazendo isso, né? Não é uma comissão de julgamento, é uma comissão que está garantindo direitos. Essa é a função da comissão de heteroidentificação. É a gente garantir direitos, né? A gente abrir espaços para um grupo que é alijado socialmente, né? E isso são formas de reparação, né? A comissão de heteroidentificação. Então, não sei se a eu estou pedindo para a Isabela está falando com o Alex, não sei se, Alex, você consegue apresentar. É um videozinho curto do TikTok, mas é um vídeo bem interessante e que expressa, né, essa marca social da questão dos negros, né? Então, é um material que pode ser utilizado, né, para a conversa da formação das comissões, para capacitação. Não sei se a... Aí, vamos assistir. Eu acho que dá para a gente assistir. Ah, dá para assistir? Ah, legal. Só abre ele aí. Isso. Ei, eu vou pro sexto. No elevador, sempre assessorista. Moço, o banco fica onde? No shopping, sempre a segurança. Ei, estaciona esse carro aí, por favor. No estacionamento, sempre a manobrista. Essa brincadeira que nós fizemos, ela trata sobre uma temática importantíssima, que é como as pessoas negras são lidas pela sociedade. Nós chamamos isso dos atores sociais e o lugar em que as pessoas negras ocupam nessa dinâmica. Vocês já pararam para pensar que as pessoas negras dificilmente são lidas pela branquitude nos espaços acadêmicos, espaços de poder, espaços que eles não compreendem que são os espaços predestinados à população negra? Por isso que nós somos sempre confundidos com profissões que não são acadêmicas, que não requerem um maior estudo, profissões muito dignas. Eles precisam se acostumar com isso, porque assim, com essas brincadeiras, com essa dinâmica, tratando um tema seríssimo de uma forma leve, a gente consegue demonstrar o que é o racismo estrutural e como ele atinge, em ponto, a nossa dignidade. Obrigado, gente. Eu achei esse vídeo muito interessante, sabe? Ele é um vídeo curto, é um vídeo que
retrata também a questão do racismo estrutural, que é um conceito, né? Então, assim, eu mostrei um exemplo, né? Existem milhares de vídeos, né? Assim, de um material rico que existe na própria internet. O TikTok está sendo até assumido pela Fiocruz, né? Para os jovens, né? Mais voltado para os estudantes, né? Que pode ser bastante utilizado aí na conversa, na capacitação, na formação, que eu acho que é importante esse momento, né? Quando a gente está chamando de formação, gente, essa palavra, para quem é da educação, tem um peso imenso, né? Mas a gente está falando, eu prefiro sempre falar, que é o treinamento do olhar, né? O treinamento do olhar e de todas as nossas crenças, nosso preconceito, né? Em relação à questão racial no nosso país, né? Então, quis trazer esse vídeo como um exemplo também de possibilidades que a gente tem para mediar conversas com as pessoas que a gente vai convidar para os comitês de heteroidentificação. E também é importante a gente engajar, né? Engajar toda a instituição, todo mundo, né? Ser voluntário para participar dessa empreitada, né? Porque, na verdade, é isso. As comissões, a gente tem que falar isso, garantia de direitos. A nossa participação é a participação direta da Fiocruz na garantia de direitos constitucionais, entendeu? A gente tem que combater esse entendimento de é um tribunal de julgamento, é um tribunal de avaliação. Nós estamos ali na nossa função de servidores públicos com a função de garantir direitos e ampliar mais ainda os espaços educacionais para pessoas que, em geral, ficam muito excluídas, né, socialmente. Então, deixa eu só fazer em cima do que você falou, por isso, gente, é que eu sempre ressalto essa questão da comissão. A comissão ela não vai dizer se o candidato está aprovado ou reprovado, não é isso. Ela vai confirmar ou não a autodeclaração daquela pessoa. Diante disso que a Andrea falou, é para assegurar o direito daquela pessoa. E eu digo para vocês, 90% das pessoas que eu participei de comissões no INE concordam plenamente com a questão e a implementação da comissão e falaram exatamente isso que a Andrea falou, estou tendo meu direito assegurado. Eu não tenho problema nenhum em estar aqui diante dessa comissão. Então, isso meio que confirma o que a Andrea está falando. Isso é a minha experiência, tá? Então, na hora que forem divulgar resultado ou qualquer coisa assim, atentem para isso também. Não tem gente aprovada ou reprovada, não é isso. Eles não estão sendo julgados, não estão sendo avaliados. Há uma confirmação ou não da autodeclaração, tá? Obrigada, Andrea. Eu acho assim, a Rita não está aqui, eu estava até vendo se a Rita Vasconcelos tinha entrado, ela não está aqui, porque a Rita também fez uma série de formações lá no Fiocruz Pernambuco. Não sei se a Paula quer falar alguma coisa, e a Zezé, só para a gente fechar a questão do comitê e depois ouvir vocês, né? A Duda se inscreveu, acho. Aí, bom, vou passar para o Alex. Alex, é você que vai comandar essa parte aí das inscrições. A Isabela que está no comando aí. Não, Alex, você me ajuda. Tá. Eu não sei se Paula quer falar antes da Duda ou se a gente... Você falou da Paula, né, Andrea? Eu falei da Paula. Se a Paula quer falar alguma coisa ou se a Zezé quer falar alguma coisa. Zezé. Então, a ENSP tem a comissão desde do mês de janeiro de 2021. Nós já fizemos, eu estava fazendo as contas aqui mais ou menos, de 11 a 14 processos de identificação, né? Como a Valéria falou, é exatamente isso que a gente faz. A gente está ali para assegurar o direito do aluno, né? E a gente tem uma procura nesses alunos, a maioria é pardo, que é o problema da gente, porque você distingue, se você olhar para mim, eu sou uma mulher negra,
é fácil de identificar, óbvio, a cor da pele mostra. Mas os alunos, na maioria que se inscreve, eles são pardos. É difícil lidar, tem que ter um preparo grande para lidar com isso. Eu acho que é necessário, eu e todas as pessoas que trabalham na comissão sentem dificuldade e a gente sempre reclama ou pede formação para a gente discutir isso entre nós, para se sentir mais seguro no trabalho. Cabelo, você identificar coisas como cabelo, feições, a pessoa pode mudar muito, né? Pode mudar em relação à sua foto na carteira de identidade. Isso pode mudar muito, mas a questão da cor é mais fácil de ver, né? E tem duas Zezé, a gente não está te vendo, você está sem câmera, mostra aí você. Olha, eu estou com a câmera aberta. Ah, é? Travou a imagem. Para mim está me aparecendo. Está congelada. Está congelada. A imagem está congelada, mas a gente te escuta bem. Isso. Ah, tá. Tem a Adriana Lins, que ela está aí também, ela faz parte da comissão, ela está nessa reunião. E tem a Luciene da VDE, da ENSP, que também assessora a gente nessa comissão. Eu gostaria que elas falassem, se pudesse, porque elas estão dividindo essa experiência com elas. Né? Nós já nos reunimos umas 15 vezes, já recebemos, ainda não houve nenhum problema mais sério, as pessoas entram com recurso e desses recursos todos, nós demos como favorável o recurso, os outros não. A gente tinha, porque a gente discute após cada atendimento a questão, discute bem a questão, né? Agora, é necessário que tenhamos curso de formação, que conversemos mais, que é um aprendizado que a prática é que vai dar esse aprendizado. Sabe? É a prática que vai dar. Eu, a primeira reunião que eu participei, eu vim participei, né, de um grupo no IFF. Então, foi a única experiência que eu trouxe para essa comissão de ética de identificação. Eu tenho assistido muitos live, muitas coisas de formação para tentar ter essa segurança de trabalhar e de assegurar o direito das pessoas, né? Porque eu acho muito importante, muito... Bom, é muito importante isso, né? Eu sei disso. Gostaria Posso fazer de ouvir uma pergunta rápida? Como, né? Desses 19 Sim. processos, algum remoto? 19, eu acho que uns 15. Algum remoto? Todos foram remotos. Todos remotos. Nossa experiência é remota... Eu fico pensando nisso, né? E a gente já tem um tipo de atendimento, de conversa, nós estamos evoluindo, né, Lu, não é, Adriana? A gente tem evoluído bastante, né? Mas, assim, a gente tem dificuldades também, mas a gente tem evoluído bastante. Tá certo, agora que eu vi que vocês começaram em janeiro de 2020, 21, foram vários processos, mas foram vários processos, de tempo. Vários cursos, tá mestrado, certo. Doutorado, especialização. Tá certo, Zezé, obrigada. Boa tarde, eu sou a Luciane. Só complementando um pouquinho o que a professora Zezé falou, Isabela, o termo que a gente usa para
validar, entre aspas, né, essa declaração, a gente coloca o termo favorável ou desfavorável em todas as solicitações. Tá. Porque a gente entende que a gente não está ali fazendo um papel de tentar autodeclarar ou negar a autodeclaração do sujeito, né? Mas o que a Zezé trouxe sobre a questão das pessoas que se autodeclaram pardas é mais delicado mesmo, né? Fazer essa análise, né? Porque somos um país muito miscigenado, né? E aí o que a gente precisa sempre levar em consideração é por que surgiu as cotas, por que surgiu esse movimento de reparação. Então, se você olha para uma pessoa que se autodeclara pardo, a gente tem que pensar, ele está pleiteando a cota e está se autodeclarando pardo. Ele é um sujeito que, perante a sociedade, a marca que ele traz de pele, de traços negroides ou não, ele ou discrimina, ele ou coloca uma condição, né, de portas fechadas, entre aspas. Então, essa pessoa, ela merece ter o parecer favorável, né? E outras pessoas que se... A gente já deu parecer desfavorável para candidatos que se autodeclararam pardos, mas que o fenótipo dele não correspondia com um fenótipo negro, né? Então, assim, ele era um sujeito que ele não seria discriminado pela questão da pele, pela questão do cabelo. Então, a gente leva tudo isso em consideração. Tem sido uma experiência de muito aprendizado. A gente tem discutido muito, e como acho que a Andrea mencionou, né? A questão do colorismo, de estudar esses termos técnicos, né? Essa é super importante para que as comissões também não criem uma comissão para categorizar o sujeito. Ah, eu vou olhar a arcada, eu vou olhar o nariz. Assim, não entre especificamente nessa questão, que pode também complexo, ter uma ação de discriminar mais do que você criar, né, estratégias que possam abrir portas, né? Só para a gente repensar um pouco o papel dessa comissão, que é extremamente importante, né? Enfim, era isso, Adriana, que eu gostaria de contribuir, Adriana. Muito importante. Obrigada, Luciane, muito obrigada. Só, assim, mais uma perguntinha só. Resultado dessa análise de vocês entre favorável e não favorável, qual seria mais ou menos o percentual de não favorável desses processos? Assim, só para a gente ter uma ideia também da experiência de vocês. Eu posso fazer essa conta rapidinho aqui, que a gente tem tudo registrado na planilha. Tá. Mas, assim, nós tivemos até hoje, foram só 6 recursos. Então, tá. Em relação a isso. Mas, assim, parabenizar por esse espaço, porque eu acho que isso é muito importante. A Andrea já esteve conversando, a Andrea da Luz aqui com a Enirtes e com a gente na escola. É tudo um desafio mesmo. Mas, assim, esse material que a gente tem até, assim, eu tenho até conversado isso com um grupo e com o professor Reinaldo também, que é do Distrito Censo. É um material, assim, bem rico, porque a gente tem as imagens dos candidatos, a gente tem todos os vídeos gravados. Isso. E a gente percebe que quando... nessa diferenciação de cores, né? Quando às vezes, assim, principalmente como a professora Zezé colocou, os pardos são muito mais difíceis da gente, às vezes, lidar com essa como é que a gente decide? Mas às vezes num processo seletivo, onde só tem 3 vagas, e a gente vê, sim, que aquele candidato que tem a tonalidade da pele, tem todo o fenótipo negro, e ele concorrendo com pessoas com a pele bem clara, e às vezes com características de um pardo, assim, bem mais para o branco do que para o pardo, porque, assim, é uma coisa subjetiva. Eu acho que esses ambientes que nós estamos aqui de troca, eles nos fortalecem em relação a esses instrumentos e esses critérios. Então, assim, eu acho que a gente pode, assim, ter mais, né, encontros como esse para trocas mesmo, porque, assim, é uma temática bem sensível, bem delicada, que quando a gente recebe um recurso, a gente fica, às vezes, meio que inseguro de como é que a gente vai falar, né? Porque, assim, às vezes as respostas dos candidatos, elas são, às vezes, bem diferenciadas, né? O porquê deles não terem sido, tido parecer favorável. Mas, assim, nós temos, assim, esse material aí, eu posso fazer enquanto a gente está falando aqui, quantos que a gente já teve favoráveis e desfavoráveis. Vou escrever. Obrigada, Adriana. Esse retorno é importante para a gente. Já dando os dados de recursos já ajuda bastante a gente ter uma ideia, né? Isabela,
Sim, Andréia. Então, a Rita Vasconcelos entrou aqui, né, que eu tinha também pensado em falar um pouco, e a Rita fez algumas capacitações em relação a isso. Rita, e a Paula, e aí a gente poderia abrir, tá? Tá E ótimo. depois da Zezé aí, que contribuiu com essa experiência importantíssima da ENSP, né? É, se vocês concordarem. Tá ótimo. Rita e Paula. Oi. Gente, primeiro, desculpa, eu troquei as agendas, é porque tá uma carga de reunião e aí essa terminou passando batido aqui, não coloquei na agenda de hoje. E enfim, boa tarde, né, primeiro. Aqui a gente foi o primeiro ano, né, que a gente fez as bancas, né, a gente chamou a comissão de heteroidentificação, a gente fez uma formação, se eu não me engano agora, de 16 horas, né, é uma formação, primeiro, que participou tanto o pessoal externo, como participou os nossos trabalhadores que quiseram fazer a formação, né, foi convidado todo mundo, eu acho que foi cerca de 21 pessoas que fizeram a formação, e foi muito importante essa informação para dar uma homogeneizada nas informações e também nos critérios que a gente ia levar para a comissão, né? Então, toda essa discussão da construção de cor, raça, etnia, de muitos exemplos práticos que a monitora trouxe de bancas que o pessoal já tinha, principalmente o público externo, dos avaliadores externos que já tinham participado de muitas bancas, trouxeram várias situações reais para a gente analisar, fizemos alguns exercícios. Então, foi muito importante a participação. A formação aconteceu em dois momentos. Foi muito importante que todos que participam hoje da comissão tivessem essas informações. A segunda coisa, aí terminou que desse grupo ficaram cinco pessoas da unidade, né, cinco trabalhadores da unidade, e ficaram cinco externos que vêm participando das seleções. A maior dificuldade, na verdade, é sensibilizar o público interno a participar das bancas. Eu tenho muita dificuldade em fazer com que os trabalhadores entendam a importância dessa questão, né? Aqui a gente se coloquem, porque, por exemplo, agora a gente surgiram, depois a gente fez banca para a saúde pública e fez banca para a BBS, né, para biológicas, e já surgiram depois disso mais três bancas que a gente vai fazer. Uma do mestrado profissional para o Ministério Público, que é agora em novembro, dia 9. E em dezembro, no início de dezembro, vai ter de novo saúde pública e vai ter biológicas. Então, fica um pouco pesado para os poucos, né, que estão disponíveis a participar das comissões de heteroidentificação. A gente já definiu aqui que vai fazer, inclusive, uma campanha de sensibilização dentro da unidade para os nossos trabalhadores para falar sobre essas questões e da importância deles participarem desse processo. Aqui tem a experiência foi a seguinte: o curso de saúde pública, como já era um pouco esperado, a gente teve bastante concorrentes, né? Tiveram, se não me engano, 18 pessoas concorrendo às vagas por cotas. Só uma foi indeferido, ele recorreu, a banca de recurso aceitou o recurso dele. Já no caso de biológica, só teve uma pessoa que se colocou para disputar as cotas, e que a gente acha que vem mais do ponto de vista cultural, né, de desvalorização das cotas dentro do curso de biológica. Existe um preconceito tremendo com o estudante cotista, principalmente dentro dos cursos de biológicas. A gente atribui a isso o tão baixo número de concorrentes comparando com saúde pública. Que mais posso dizer? Não sei, assim, eu soube que teve mudanças, né, junto com o que foi da Fiocruz com a questão indígena. Acho que isso vai ter muito, muito problema para a gente do Nordeste, muito problema, porque aqui os indígenas não têm esse fenótipo tão evidente, né, assim, e já teve alguns questionamentos no doutorado no doutorado profissional com um cotista indígena, e creio que isso é um desafio que a gente vai ter que enfrentar nas futuras bancas, embora não vai passar pela banca, né, pelo processo seletivo de cotas.
E de resto foi isso. Eu acho que a formação tem que ser continuada, né? É muito, que tem que ser uma coisa que seja oferecida pela unidade, eu acho que anualmente, pelo menos, e para que a gente agregue mais pessoas nessa discussão. E aí, eu acho que é isso. Se vocês tiverem alguma dúvida... Tem sim, Rita. Tem da Duda para você. Oi, Duda. Oi, Rita. Boa tarde. Quando eu me inscrevi, na verdade, era uma coisa que eu acho que você pode me ajudar por ter feito recentemente. Primeiro, vou fazer só uma reflexão, né? Eu estou aprendendo muito, como sempre digo, e para mim, como estou vendo que é para vocês também, é uma situação muito delicada, de muita responsabilidade. Então, acho que a gente precisa se fortalecer junto. Eu vi outro dia, vocês me mostraram esse TikTok, e eu vi também uma fala de um rapaz que ele é um youtuber, Espartaco Santiago, que ele, depois eu passo para vocês, que ele fala justamente dessa questão do embranqueamento, né, do branqueamento da população e até as próprias pessoas pardas, mais pardas, é bem difícil falar isso mesmo, menos pardo, mais pardo, mais negro, menos negro, mas eu imagino e sei, como vocês falaram, quanto que esse fenótipo ele é necessário, né, de ser visualizado. E o quanto que as pessoas pardas, sendo elas mais ou menos, passam por esse processo de branqueamento, que maquiar para se sentir mais aceita e menos sofrer menos racismo. Esse é o tom da abordagem que ele faz, e foi meu filho que me passou esse vídeo. Quem conhece meu filho sabe que ele é um menino muito pardo, obviamente que ele não é negro, mas assim, ele se mostrou, encontrou-se naquela fala, né? Enfim, e ele não é negro, obviamente eu falei, porque ele não tem pai negro nem mãe negra, mas ele tem aí uma linhagem, não sei de onde vem, não sei nem se tu pode me ajudar, Rita, que tu é madrinha desde nascença, o que é que definiria? Mas em relação a essa questão, o que eu vou perguntar, Rita, como é que é a abordagem na banca? Quais são os tipos de perguntas que são feitas? Como é que é isso? Como é que o candidato ele é abordado? Com base nessa experiência, nessa formação, eu queria que um pouco você pudesse me dar essa luz para entender como é que é o caminho que se faz para fazer essa avaliação, né? Entendendo que o aluno, o candidato, ele está concorrendo em todas as etapas igualmente, e como a nossa colega primeiro falou, a banca de heteroidentificação vai avaliar se ele vai entrar ou não, e sim a condição que ele se colocou na entrada do curso, na condição de cotista. Então, eu queria um pouco ouvir isso, Rita. Bem, acho que o ponto principal da formação é exatamente esse, de fazer dessa comissão, desse momento, um espaço de acolhimento. Né? A primeira coisa é que a gente está acolhendo esses alunos, assim, a gente não está numa banca de inquisição. E também que a primeira, deixar muito claro, assim, a grande história é deixar todos confortáveis, não constranger ninguém, deixar todos muito à vontade, mas é todo um discurso de que é uma garantia de direitos. Né? A gente está lutando pelo direito constitucional que está lá, que está na lei, de garantir que pessoas negras, pretas e pardas, mas essas pardas, eu acho que a menina que eu não decorei quem foi o nome da pessoa que falou antes de mim aqui, mas que vai falou que são pardas com fenótipo negro, né, de negritude, não são negroides, não é qualquer pardo, assim. Então a gente tem muito claro, dentro da formação e na sala, um sentido de acolhimento, né? Nós da banca conversamos bem rapidinho também, porque dessa vez não foi, teve duas formas, a formação tratou de dois momentos. Um, a banca presencial, que essa precisa de todo uma bem mais complexo, porque vai desde a pessoa que recebe esse aluno lá na portaria, entendeu? E conduz a sala, até quem está filmando, quem está fotografando, aí também a bateria vai acabar aqui. Vou soltar a bateria, mas vou falando. Então, assim, a gente é bem mais complexo. Agora, a questão, como foi a nossa, que foi uma banca virtual, então a gente pediu para essa pessoa se apresentar, pediu para ele dizer a que curso ele estava concorrendo, desejou sorte, a perspectiva que ele ficasse muito à vontade e tudo mais.
tem uma história dele, esse momento que a gente vai, quem está conduzindo, no caso eu que estava presidindo a banca, meio que um bate-papo rapidinho, é o tempo que os outros membros da banca estão fazendo suas análises. Uhum. Então, esse bate-papo é um pouco para isso, para que os outros componentes da banca, né, os outros quatro componentes da banca estejam analisando essas questões fenotípicas. Mas é basicamente isso, ele se apresenta, sou fulano de tal, sou mestrando, sou doutorando, concorrendo à seleção do curso tal, a gente pede para ele virar um pouco de lado, que eu acho que é a parte mais constrangedora, mas enfim, vira um pouco de lado, vira um pouco de frente, porque neste curso que a gente fez, o que a gente viu também é que existe uma indústria toda de burlar isso. Então, sim, também não adianta ficar muito com o discurso bonzinho, a gente não vai, né, fazer determinadas coisas, porque, tipo, quem de fato tem direito, merece estar ali disputando, vai fazer tudo muito de boa. Essa foi a experiência, faz tudo muito de boa, conversa tranquilamente e tal. Mas a gente viu casos assim, não com essa banca, graças a Deus não aconteceu, né? Mas os exemplos que foram trazidos para a gente de falsificação, as pessoas de peruca, de maquiagem, principalmente quando essa banca manda fotos, manda vídeos, a gente fez ao vivo, eles tinham que entrar na sala, a gente marcou o horário, eles entravam no horário determinado, a gente conversava ao vivo, porque tem toda uma coisa de luz, maquiagem, cabelo, peruca, próteses, que em geral são usadas quando esses vídeos são enviados ou quando são mandados fotos. Então, sempre fica muito claro para toda a formação de que a gente está ali para garantir aqueles que têm direito. Essa é a grande história. Nem está ali para descobrir fraudes, nem está ali para causar constrangimentos, mas é muito de acolhida. Isso a situação. E essa única coisa que foi indeferida era muito isso mesmo. A pessoa não tinha nenhum... na verdade, até ficando mais nesse... Ele parecia mais para o indígena, um fenótipo do indígena do que... de um negro pardo. Acho que foi isso. E aí, quanto a Ravi, eu acho que ele é que tem que decidir o que é que ele... Não, Ravi é sabe decidir. Ele era justamente... Ele, inclusive, ele sabe que não tem nenhum traço negroide, embora ele tenha entendido, né, e ficou impressionado com a fala que o rapaz faz e a tonalidade da pele dele, mas ele não tem traços negroides e nem e não se considera, né, um cotista de forma alguma, até pelas facilidades que a vida deu para ele. Agora, assim, tudo, eu acho muito importante para a Fiocruz, enquanto instituição, é assim, indiscutível o papel e a importância de ter as bancas de heteroidentificação, mas eu acho que mais importante ainda, ou tão importante quanto, é a gente, de fato, fazer uma cultura de discussão permanente sobre isso, sobre a questão racial e cotista. Então, nos últimos anos aqui, pelo menos, a gente tem trazido a questão da branquitude, inclusive, que eu acho que é um conceito que está sendo bastante discutido agora, e que é um papel de todos. Então, o exemplo que eu tive, a gente fez aqui um seminário sobre branquitude com a Lia Weiner, que inclusive já participou de algumas discussões com a gente no Comitê de Raça e Gênero, né, que, para quem conhece a professora Lia Weiner, que vem uma das que vem trazendo esse conceito de branquitude para discussão já há algum tempo. E o auditório que você conhece, que é 180 pessoas, lotou, não coube, foi o povo no chão. Então, se eu não me engano, deu 217 pessoas, 220, alguma coisa assim, dos quais eu conto nos dedos e não gasto as duas mãos quem era da Fiocruz Pernambuco que estava lá assistindo. Então, assim, essa cultura de que a discussão racial é só dos negros é algo que a gente precisa desconstruir dentro da Fiocruz, se quer, de fato, uma instituição... igualitária, equânime e universal. Então, é isso. Obrigada, Rita. Ah, beijo. Eu acho que Paula, né, pelo Paula, que a Andréa sugeriu, e depois, Jonathan, a gente está te vendo, não desiste, não. Paula, você quer falar alguma coisa? Paula Fiocruz Minas. Boa tarde a todas e todos. Na verdade, eu não tenho experiência, a gente está iniciando isso aqui na Fiocruz Minas agora. A gente já, né, inclui, né, a dimensão, né, de cotas nos editais. São dois programas de pós-graduação aqui, programa de saúde coletiva e o programa de ciências da saúde. Desde a primeira, né, edição da portaria, ambos os programas pautam, né, as cotas nos seus editais.
Nós, no último edital, a gente avançou um pouquinho em termos de uma redistribuição, né? Não juntando todas as dimensões das cotas num único percentual, a gente separou. Mas, assim, até o último edital, isso eu falo do programa que eu tenho experiência, né? Do Programa de Pós-Graduação em Saúde Coletiva. Não tinham inscritos, não aconteciam inscrições, né, de pessoas negras, nem indígenas, nem pessoas com deficiência. No último edital, não sei, talvez, porque tenha sido, não só por isso, obviamente, a seleção foi remota, mas essa observação que a Rita traz, eu também concordo com ela, no sentido de que há preconceito. As pessoas tendem a não se inscrever nas cotas por entenderem que isso pode ser uma facilidade, né? Diminuindo o mérito da pessoa de concorrer à seleção. Então, até então, não havia inscritos nas cotas. No último edital, houve inscritos. A gente não tinha banca de heteroidentificação, mas não houve problema. As pessoas, pelo menos que a gente avaliou, né? A gente fez uma avaliação, não houve problema em referendar, né, a autodeclaração. Mas como isso vai se aprimorando, né, nós estamos aí à beira de um novo processo seletivo, que também vai ser de forma remota, eu acho que é mais prudente a gente ter a comissão para não ter nenhum tipo de problema, né? No caso aí, nessa direção aí da garantia dos direitos, né, de que haja, eventualmente, algum tipo de fraude, etc. Eu tenho uma pergunta para quem já fez a banca. Existe um documento que é feito ao final? Sim. Porque, né, comentaram que... uma ata, Paula. Da ISC, favorável ou não favorável? Mas tem uma ata? Tem uma ata. Uma ata onde assina todo mundo que participou da banca. E é individual? Por pessoa? Por candidato, eu digo? É geral, para todos. É, geral. É uma ata por processo seletivo, né? É, exatamente. E aí vem o nome das pessoas que se inscreveram, as cotas. Vem. E a Paula, só aproveitando só para te dizer, também é importante, não sei se você faz, né, mas é importante gravar, viu? O processo é gravado, porque tiver recurso em justiça, você tem que disponibilizar. Ótimo. Gravado protege tanto a gente quanto o aluno, óbvio. Sim? E a gente tem que pedir a anuência do aluno para gravar. Ainda tem isso, não, né? Esquecer disso. Aliás, isso é para tudo, né, gente? Quando a gente for gravar qualquer coisa... Mas, André, isso a gente já diz no edital. Que aí ele tem um documento lá da Secretaria Acadêmica, se não me engano, dizendo que ele tem anuência com a gravação. Só dar uma sugestão, além da gravação, é eles mostrarem a identidade, tá? Ele mostra a identidade, ele mostra a identidade. Na hora da gravação. É, de um lado e do outro. É, ele mostra porque a gente confere os dados que chega da ficha dele e pede para ele mostrar para poder conferir. Aí é interessante, gente, que muitas vezes o aluno é outro, igual a identidade. Há pouco tempo eu tirei outra identidade simplesmente porque minha identidade, eu era outra pessoa, eu mudei muito. Então, pode acontecer isso também, o cabelo. Por isso que tem que ter essa discussão, esse embasamento melhor, porque você pode se confundir com isso. A pessoa mudou completamente o cabelo, mudou, está maquiado, ser outra pessoa. É, acho, não sei se Paula já tinha terminado, mas essa questão do cabelo grande história, né? É que, por exemplo, tem gente que passou por um processo, principalmente as mulheres, né? Passaram por um processo de alisamento, aí no documento ela está com o cabelo alisado, agora já assim, não está mais alisado, ou o inverso, ela agora está com o cabelo alisado, mas no documento está com o cabelo crespo, ondulado, enfim. É outra questão, mas por isso que a gente tem toda essa formação para não também se ater apenas a um aspecto específico da figura, né? Então, a gente olha tudo. Deixa eu só pedir licença, só para dar um esclarecimento. A questão da identidade,
É só para garantir que aquela pessoa é a pessoa que está concorrendo ao processo. É para isso também. É, mas também tudo que a gente pede a eles é para ganhar tempo para que a banca possa fazer suas observações. Deixa eu só fazer uma esclarecimento. Oi, desculpa. De toda forma, em todos os processos seletivos remotos, nas etapas que a gente está fazendo uma atividade de entrevista com o aluno em qualquer etapa, a gente pede para mostrar a carteira de identidade vagarosamente, para que a gente possa ler legivelmente o nome dele e virar as costas também. Como forma mesmo de... Como a gente pede presencialmente, a gente pede virtualmente. No processo seletivo do Vigi Fronteiras, que foi agora, que é um consórcio de 4 programas, a gente teve banca de heteroidentificação, foi a banca da ENSP que atuou, e a gente fez ela em paralelo à entrevista, porque, como foi dito aqui, independe, os cotistas eles vão passar pela banca de heteroidentificação, independente de como é que eles vão se saindo nas etapas que vão avaliar ele entrar ou não, né? Então, a gente fez paralelo ali, desde que não coincidisse com a banca de entrevista, e foi um momento bem oportuno, porque a gente já tinha passado por ele, pelos outros momentos de atestamento, né, para ele entrar lá no curso, de acordo com as etapas do processo seletivo. Ô, Duda, aqui, se eu não me engano, o Janice está aqui, pode confirmar. Eu acho, inclusive, que no resultado final, os nossos cotistas todos tinham passado nos primeiros lugares, assim, nem se fosse depender da cota. É, realmente. Realmente, foi um ganho muito grande a gente ter tido os cotistas em primeiro lugar, hein? E sem precisarem nem utilizarem as vagas de cotista, porque eles já estavam lá. Dentro das vagas que eram para ampla concorrência. Gente, vamos passar a palavra para o Jonathan, que está esperando para fazer a questão dele. Depois tem Maria Alice inscrita, tá? Jonathan, por favor. Olá, boa tarde a todos e todas. Eu sou Jonathan, sou coordenador geral do ensino médio técnico aqui na Joaquim Venâncio, aqui na Poli. Bom, eu... Fomos convidados, né, a participar e eu fiquei logo de cara tocado, porque de fato é algo que me toca, não só por ser um homem negro, mas por vir de uma família muito miscigenada, né? Então, tenho avô espanhol, avó indígena, avô paterno africano e por aí vai. Então, é algo muito delicado e que é muito caro, né, a mim e a história da minha família. Então, diante disso, eu queria... Na verdade, não é nem uma pergunta exatamente, né? É mais no intuito de reflexão. Mas, antes de tudo, só apontar que aqui no Poli a gente não faz a banca ainda de heteroidentificação. Mas a gente já está estudando para que possa ser implementado no ensino médio técnico aqui da escola, tá? A gente coloca a questão no edital, né, de cota racial, assim como cota também para a escola pública, mas a questão da banca ainda é algo que a gente está vislumbrando para um futuro próximo. Bom, diante disso, eu queria pensar algumas falas, né, principalmente de Rita, da colega Rita, e da colega Zezé, porque eu fico pensando bastante sobre essa questão do lugar do não branco, eu vou chamar assim, tá? Na sociedade brasileira. Porque, a depender do lugar, e aí eu estou falando geograficamente mesmo, as coisas podem ter leituras, interpretações diversas. Então, por exemplo, eu estou no Rio de Janeiro, o Rio de Janeiro tem uma concentração de negros e pardos grandes, né? Então, a gente sabe quem a polícia para revistar, a gente sabe quem o porteiro pede para ir para o elevador de serviço, né? Agora, por exemplo, eu fico pensando em alguns lugares do Sul em que, por exemplo, a minha irmã, que é uma pessoa clara, de cabelo liso e olhos claros, por conta da cor da pele dela, ela tem uma leitura de uma pessoa não branca.
e aqui no Rio de Janeiro ela é considerada branca, por exemplo. Uhum. Então, como isso, a depender do lugar, pode ter uma interpretação completamente diferente. Esse é o primeiro aspecto. Acho interessantíssimo o que a Rita coloca sobre a questão da branquitude. A gente precisa colocar e racializar as pessoas brancas, né? E a professora Lia Weiner-Schuckmann tem um trabalho vastíssimo, interessantíssimo sobre isso. A Andrea Carvalho colocou aqui a questão do conceito da branquitude. Tem um livro que a professora Lee escreveu no pós-doutorado dela sobre famílias interraciais. E ali ela vai falar um pouco sobre a questão do mestiço, né, do pardo, que é um ponto delicado para a gente, porque o negro negroide, de fato, esse tem um lugar e algo inquestionável. Agora, esse, né, que pode ter o cabelo liso, o cabelo encaracolado, cabelo mais crespo, o nariz pode ser fino, pode ser grosso, os lábios podem ser grossos ou podem ser finos, tudo isso é muito delicado, né? Então, é importante que essas reuniões e essa formação ela deva ser continuada para que a gente possa azeitar os processos dessas condições das bancas de heteroidentificação dentro da Fiocruz, né? Então, nesse sentido, e aí já estou finalizando para eu não tomar mais o tempo, né? Mas é só para contribuir com o debate, que a gente pense nesses processos, né? Nesses processos em relação às pessoas pardas. E aí eu fico pensando também, porque eu tenho toda uma formação em linguística e a minha professora é do Museu Nacional, minha ex-orientadora, né? Agora já terminei. A minha ex-orientadora é do Museu Nacional e lá eles têm uma especialização em línguas indígenas, né? E a pessoa indígena que se identifica etnicamente, beleza, ela já tem essa relação, né, com a sua vivência, com os seus, com a tribo, com a sua etnia e por aí vai. Mas eu fico pensando muitas pessoas dentro da população brasileira que têm características indígenas, mas que ela não vive, né, é o famoso pardo. Isso também é um ponto um pouco delicado, que eu, por exemplo, sou totalmente ignorante, não tenho conhecimento sobre isso, né? E que algumas vezes podem ser jogadas para o campo da branquitude, né? Ah, você tem cabelo liso, então é isso. E algumas vezes podem jogar para o campo da negritude. Ó, você tem cabelo liso, mas sua pele, sua tonalidade de pele é mais escura, seu nariz é largo e por aí vai. Bom, gente, finalizo a minha fala por aqui, espero ter contribuído e que eu quero participar mais dessas reuniões de heteroidentificação. Obrigado. Ótimo, Jonathan, obrigada por suas contribuições. Maria Alice, por favor. Ai, que bom que o Jonathan falou antes de mim, porque ele trouxe algumas questões que eu gostaria de trazer. Óbvio que eu vou estar falando do meu lugar, da minha referência, né? Eu tenho uma origem negra e indígena ao mesmo tempo. Uma família de 6 pessoas, eu sou a única mulher, 5 homens, e cada um eu tenho 2 com fenótipos negroides expressos, nariz largo, pele muito escura, cabelo muito crespo. 2 que são mais pardos, mais com a pele um pouco mais escura. E 2 mais claros, e dentre essas, eu, que tenho a pele mais clara, mas com traços, né, fenótipos negroides. Mas, assim, cada um sofreu discriminação de forma diferenciada. Obviamente que os meus irmãos mais negros, então, eles foram interpelados, eles foram discriminados em vários momentos. Os chamados pardos mais claros, menos. E eu, muito menos, porque eu tinha pele um pouco mais clara, né? Embora o cabelo crespo, o nariz, mas a pele mais clara, provavelmente eu não era vista como de origem negra. Então, tem uma diferenciação muito grande
dentro de uma mesma família. A minha mãe, bem mais negra, e meu pai, de origem mais indígena. Então, por isso, tem essa diferenciação. Então, eu acho que a comissão de heteroidentificação ela tem que ter muita sensibilidade para perceber qual é o impacto que essa diferença, esse colorismo, faz na questão da especialmente do preconceito vigente na sociedade. Mas, ao mesmo tempo, não podemos descrever ou desqualificar aquelas de uma mesma origem familiar que têm, nos seus traços fenotípicos, a marca, né? Então, e também pode sofrer preconceitos ou não. Eu não tenho experiência de ter sofrido preconceito, mas algumas outras pessoas, o meu irmão tem outras experiências, meu irmão, tão claro quanto eu, tem outras experiências. Então, isso é a sensibilidade no momento da pergunta, no momento da entrevista, não só são os traços. Então, o que eu queria conversar com vocês e ter, para quem tem experiência, talvez a Zezé, a Lu, a Luciene, que fizeram vários já, né, momentos, quais são as que tem alguma pergunta ou tem alguma... Que orientações é preciso ter para essa comissão para que tenha essa sensibilidade dentro dessas diferentes expressões desse colorismo, né? E outra coisa é que aí eu já estou pensando na questão do edital, que questões são importantes para serem inclusas no edital? Aqui já foi dito, né, que a questão da filmagem, apresentar a identificação, mas isso já é, em todo o processo seletivo já se tem isso. Existe alguma outra necessidade a ser inclusa no edital para que a gente tenha a comissão de heteroidentificação tenha mais facilidade na condução do seu processo? Eu teria essas duas questões a serem trabalhadas. E obrigada, Jonatas, você ajudou bastante. Obrigada, Marilice. A gente tem a Fernanda inscrita, mas eu acho que para não acumular muito, eu acho que a gente pode dar uma rodada, né? A Jonathan pergunta essa questão das diferenças regionais e das percepções vinculadas a essa distribuição geográfica que temos. Maria Alice traz questões aí também de processo seletivo e das questões mais subjetivas, né, da entrevista, que talvez a gente possa fazer uma rodada aí de bate-papo com quem já tem experiência. Pode ser? Eu acho uma ideia boa. Podia responder logo a Maria Alice? Porque aí eu acho que podia servir para todos. A Marcilene Garcia, que foi quem fez a formação para a gente, por exemplo, ela deu uma série de documentos, inclusive de produção dela mesmo, livro, né, sobre os formatos, um relatório sobre o formato da banca da UFBA, que foi ela que produziu, livro de ações afirmativas em São Paulo, produzido por ela também, uma proposta de treinamento, tipologia dos fraudadores. Então, esta formação nossa veio com uma série de documentos, assim, que seria interessante a leitura para quem participa das bancas. Porque, inclusive, isso foi objeto de estudo dela, a história das bancas em instituições públicas. Então, ela fez muito em cima de universidades e tudo mais. A gente tem esse material que ela, se não me engano, preciso confirmar de novo com ela, não lembro mais, se ela liberou para a gente socializar, mas creio que sim. Qual o nome dela, Rita, para eu anotar aqui, por favor? Vou pegar o nome direitinho, porque se a gente chama pelo apelido, eu termino esquecendo o nome. É Marcilene Garcia. A gente chama ela de Lene Garcia. Ela hoje está em Salvador, ela é do Paraná, fez um trabalho grande em São Paulo e hoje está na Bahia. Tá. Eu queria... Isabela, eu queria ressaltar uma questão importante que na última pergunta feita e também um pouco que o Jonathan colocou, né, sobre essa questão regional, né, do,
da posição do negro, né, que a gente fala nacionalmente, mas tem as questões regionais no sul, né, a maior parte é de brancos de origem europeia também, né, tem essa marca no sul, né, e, por exemplo, no Nordeste tem uma outra configuração, enfim. Foi feita uma observação pela Adriana, se não me engano, a Zezé, né, o pessoal da ENSP, que eu achei interessante, a gente refletir na hora que a gente está conversando com as pessoas, como é que essa pessoa seria vista socialmente. Somente, né? Se essa pessoa teria preconceito, né? E a gente também não pode deixar de considerar, né, gente, os limites também dos comitês de heteroidentificação, porque são consensos, né? São consensos daquelas pessoas que estão ali. Por isso que a responsabilidade da formação é fundamental, no sentido de nós estamos o tempo todo, não estamos prontos. Principalmente, como o Jonathan colocou, a questão do branco. Né? O branco, então, eu acho que ele tem uma responsabilidade muito grande, porque ele já é o privilégio na sociedade. Né? Ele já é o privilégio. Então, como é que ele vai se desconstruir para estar nessas comissões e olhar com um olhar que possa levar em consideração todas as questões históricas e sociais que aquela pessoa está apresentando naquele momento? Não podemos nos esquecer, né, das atrocidades que aí são referências mais da parte médica, que é a minha formação em saúde pública, de toda uma tentativa de embranquecimento da sociedade brasileira, né, que foi feito, defesas de cruzamentos raciais para embranquecer as pessoas, e as pessoas são, entre aspas, também expressão dessas histórias todas. Né? A gente não pode esquecer disso. A marca no corpo delas também é dessas políticas equivocadas que foram feitas na sociedade brasileira. Né? Então, a gente não pode, e a COC tem bastante material aí para quem quiser estudar essa parte, quem quiser ler sobre isso, isso é fundamental. Né? As mulheres negras submetidas a uma série de violências, né? em relação a essa questão. Então, tudo isso, né, precisa ser de amplo conhecimento, né, das bancas como um conhecimento importante. Então, assim, medir nariz, medir lábios, né, medir feições já fez parte de propostas absurdas, né, de tentativas de separação e de fornecimento, construção de políticas raciais no nosso país, né? Então, achei interessante essa questão do branco como raça, né? Como o Jonathan colocou, eu acho que é o branco que está pior nessa situação. Talvez eu esteja falando um pouco pior no sentido, não, claro, ele é a expressão do privilégio, não pode nunca esquecer disso, mas pior no sentido da sua desconstrução enquanto pessoa, né? Enquanto uma pessoa que já carrega aí uma série de histórias que na verdade, os coloca em posição privilegiada socialmente. Queria só colocar isso como reflexão, né, dentro aí dessas perguntas que foram feitas. Não sei se Valéria teria alguma coisa para acrescentar mais objetiva em relação à questão do edital. Né? Nos nossos editais de concurso, que essa é a nossa experiência, é importante deixar muito claro a questão dos recursos, como os candidatos vão poder fazer recursos às comissões de heteroidentificação. Aí tem a comissão recursal que foi criada no caso do concurso público. Né? Então, acho que a gente teria que pensar também um pouco sobre esse cuidado com os recursos, porque é um respeito que as pessoas, a gente tem que ter para as pessoas, né? Que podem se sentir, excluídas, né? Não concordarem. Enfim, é um pouco isso que eu queria trazer. Obrigada, Andréia. Não sei se Valéria vai colocar alguma coisa com relação ao edital, a pergunta mais específica do edital. Então, mas, Valéria, eu, na verdade, eu fiquei com uma dúvida no final da sua fala,
Se você pudesse retomar a questão que você nos alerta na sua primeira fala, né? De uma preocupação sua com relação à portaria e possibilidade de recurso, né? Que você... Judicialização, sim. Isso. Até vinculando isso, talvez, com a questão do edital, se a gente pode ter algum cuidado especial nesse sentido. Então, essa preocupação surgiu em função do que eu observei, da nossa experiência lá no... Porque isso está previsto na legislação. Então, se for observado que houve alguma... Eles até colocam em termos de fraude, essa é a preocupação da palavra, a utilização fraude, né? Que essa pessoa seja eliminada totalmente do concurso. E foi o que aconteceu no concurso. Tá. A eliminação do certame como um todo. Ele não volta para... Não voltaria nem para a lista de ampla concorrência. Então, quando se coloca esse tipo de termo, nesse sentido, se a comissão deliberar e tem toda essa preocupação, no concurso foram 5, a banca foi composta por 5 membros, a primeira, a comissão principal, e depois nós tivemos mais 5 na comissão recursal. Essa comissão que concordou ou não com a deliberação da primeira comissão. Foram 10 pessoas deliberando sobre aquela... E também uma outra preocupação é a questão da unanimidade. Foram 10 pessoas que unanimemente deliberaram que não confirmariam a autodeclaração daquele candidato. Então tem um pouco esse cuidado também em relação a isso. E parte de documentação. Alguém estava falando sobre documentação? No concurso, que foi presencial, Suzy está aí, ela também pode colocar alguma coisa depois em relação à parte que foi virtual pelo INE, mas a gente também teve ações presenciais, mas no concurso nós utilizamos também com vista à documentação, todo esse resguardo documental, nós utilizamos um formulário específico de cada membro da comissão para cada candidato, utilizamos um formulário geral da comissão como um todo, todos assinando, deliberando sobre, fazendo um parecer em relação à deliberação da comissão como um todo, fizemos ata e lista de presença. Então, foram 4 documentos que nós utilizamos. E esses documentos foram utilizados nas ações judiciais que eu citei lá na primeira fala, para compor o nosso processo. O processo foi todo muito... Ele foi muito orientado já para essas questões possíveis, para esses possíveis questionamentos judiciais. Tem uma outra questão que alguém estava falando sobre a questão da pele, do colorismo, toda essa questão que está perpassando aí a nossa discussão aqui no dia de hoje. Eu não vi, não nos deparamos com essas situações especificamente, mas eu li sobre pessoas albinas e pessoas com vitiligo. Então, são doenças de pele, perda de pigmentação, que também tem que perpassar essa nossa discussão do colorismo, porque são pessoas de pele clara, mas têm características, são negros, família negra, características negras, lábios, nariz, cabelo crespo. Então, mas ele tem a pele branca, ele é albino, ele tem uma doença. Eu vi que, em termos de editais, eu não percebo nenhuma indicação muito clara em relação a isso, mas que essas pessoas têm tido parecer favorável, parecer ou têm tido suas autodeclarações confirmadas, porque outras questões foram também consideradas nesse contexto. Respondi, Isabela? Sim, Valéria, obrigada, querida. Só obrigada. Uma dúvida, você pode repetir os documentos? Eu só peguei 2, mas você citou 4. Ah, foi, nós fizemos assim, nós fizemos um documento em que cada membro da comissão dava sua avaliação individual sobre aquele candidato. Então, foi um documento. Isso para cada candidato. Então, nossa comissão tinha 5. Então, era um para cada um. Por que é importante esse registro? Porque a gente precisa saber qual é a opinião de cada um em relação a cada candidato. Porque eram 5 membros
E para poder dar um parecer, a ENSP usou desfavorável, favorável, nós utilizamos confirmar ou não, tinha que ser unânime. Então, poderia ser ter alguns desencontros ali, 3-2, como é que isso seria? Então, nós fizemos assim. Fizemos um documento único de parecer geral por candidato, assinado por todos. Aí, é um segundo documento. O terceiro foi a ata, onde eram registradas intercorrências ou o que houvesse para ser registrado naquele momento. O quarto foi a lista de presença, onde o candidato assinava a lista de presença por ser presencial aquele movimento. Ok? Tá, mais ótimo. Mais alguma pergunta? Então tá. Suzy está aí também. A Suzy está aí também. Se, ela coordenou lá o INE, né? Coordena lá o INE e tem essa experiência tanto do presencial quanto no virtual. Eu acho interessante a Suzy falar, e aí já bem queria cumprimentá-la. Suzy, eu não vi que você estava aqui no começo, não sei se você estava bem no começo, quando a gente começou a reunião, mas a Suzy foi a pioneira, né, gente, aqui na Fiocruz, a fazer as primeiras bancas da educação, né? Não sei se e ela foi membro falar. De comissão, ela foi membro da membro comissão da de verificação do concurso, tá? Do concurso, é. Suzy, você está aí? Não sei. Oi, se ela Suzy, deve... a Suzy. Mas a gente não está te escutando, a gente está te vendo. Ah, tá, tá. Não, eu não estou nem vendo nem escutando. Ela está sem microfone. Ah, está sem, tá. Sem microfone. Ela deve estar lá tá na Fiocruz, né? Ela está no INE. Ela está no INE. É, tá no INE. E às vezes não pega. Eu vi no chat, mas então tá bom. Então, gente, vou passar para a Fernanda, tá? Olá, boa tarde a todos. Eu sou a Fernanda, trabalho na Vice de Ensino junto com o Jonathan e a Ingrid. Sou pedagoga e aí só para falar um pouquinho do lugar que digo, assim, tenho desenvolvido um trabalho de acompanhamento pedagógico aos estudantes do ensino médio, mas não só. Eventualmente a gente também dialoga com outras coordenações da escola. Para pensar estratégias, né, que viabilizem aquilo que é possível para uma instituição de ensino, a permanência dos estudantes na escola e a conclusão do curso dentro do tempo previsto, né? Então, a gente fica atento a todas as questões que possam interferir e no que é possível para a escola tentar reorganizar os processos de ensino. E digo isso para falar um pouco de uma questão que me chamou a atenção, que é o baixo número de inscritos em alguns processos seletivos. Acho que uma instituição que se abre para cotas, né, ela não é mais a mesma. Eu sei que a gente está aqui discutindo objetivamente a construção de editais, mas também queria colocar aí mais uma questão para a gente já ir pensando, né? Porque é isso, enquanto se constrói os editais, algumas outras questões surgem. E compartilhar, né, o que tenho visto, que algumas instituições têm, inclusive, organizado processos, grupos, enfim, estratégias variadas que possam contribuir para que um grupo de estudantes que muitas vezes precisa conciliar, né? Vamos... os dados do nosso país são esses, né? A população que tem menor rendimento, é a população negra e indígena, então tem menor acesso à escolarização, está mais exposto à exclusão escolar. Então, a gente tem uma série de dados e quando estão, muitas vezes precisam conciliar, quando muitas vezes conseguem cursar o ensino superior, muitas vezes precisam conciliar trabalho, ia falar escola. O vício do ensino médio, precisam conciliar com atividades de estudos, né? A gente está falando isso de modo geral, é claro que cada realidade é uma, mas algumas instituições têm construído estratégias de socializar, enfim, discutir, construir junto com aqueles que desejarem, e aí tem algumas estratégias específicas para pessoas pretas, pessoas negras, pardas, enfim,
estratégias que possam contribuir para que essas, para que possam os estudantes, os candidatos possam organizar o material necessário para concorrer aos processos seletivos de pós-graduação, né? Especialização, residência. Então, isso já tem sido construído, uma lógica de socializar essa linguagem, que é uma linguagem acadêmica, que nem sempre uma parcela da nossa população consegue desenvolver plenamente, né, todo esse material que é necessário para concorrer a uma seleção. E aí digo isso como uma estratégia para a gente também poder pensar, né, uma vez que a gente está discutindo aqui comissões de heteroidentificação, que a gente está admitindo que de fato a gente é uma instituição que entende como importante uma instituição diversa, né, sobre diversos aspectos, a gente também precisa pensar em como a gente também olha para as nossas questões estruturais e como a gente também se organiza para contribuir. E aí eu não digo garantir, porque é uma palavra que a gente não tem pensado, né, mas a gente pode, do ponto de vista estrutural, interno, pensar em estratégias que possam contribuir para o acesso, e aí a cota é uma delas, mas também pensar essas estratégias que possam contribuir para que esses candidatos se preparem, né, para os processos seletivos. E vou dizer uma outra coisa que não está muito no tempo, a gente está discutindo edital ainda, mas que vi que a Etnet está aqui, a gente tem sempre conversado com o CAD, mais recentemente com a Etnet, que é pensar também o pós, né? A gente está se abrindo para se tornar uma instituição diversa, e isso demanda que a gente também repense as nossas estruturas, repense os nossos processos. Como eu disse, eu sou pedagoga, e aqui na escola, junto com a coordenação, a COGET, que hoje está sob a responsabilidade do professor Jonathan, mas já esteve sob a responsabilidade da Ingrid e de outros colegas, a gente tem conversado muito também sobre as questões pedagógicas, né? Como é que a gente se organiza, como é que a gente repensa, como é que a gente olha para os nossos processos pedagógicos também, e acolhe essa diversidade que chega para a escola, né? Porque é uma diversidade racial, mas a gente tem também na portaria previsto que a gente receba pessoas com deficiência, né? E aí como é que a gente lida com esse cenário? Porque é um cenário que daqui a pouco está aí, né? A gente tem editais aí já na rua e que vão ser publicados, e é um cenário que traz para a gente desafios enormes para pensar também como a gente se olha, acompanha e, se necessário, se reorganiza para também acolher e pensar também numa instituição que olha para a permanência, né? Para além do acesso, que é um debate que a gente tem feito bastante assim, no interior da vice de ensino, e que tem reverberado para além das questões pedagógicas também para a permanência material, né? Então, a gente com a pandemia conversou internamente para a alteração do valor da bolsa de demanda social da escola, que é uma bolsa que os estudantes solicitam para garantir a permanência. Os alunos do ensino médio, por serem estudantes de educação básica, têm direito à alimentação escolar, mas a gente conseguiu reverter em kits de alimentação. Então, como é que a gente pensa isso também? Porque não são questões menores, são questões que garantem a permanência e o sucesso desses estudantes tão diversos, né? Não só do ponto de vista racial, das suas... posso estar dizendo aqui uma palavra que não caiba, né? Mas acho que está todo mundo aprendendo, mas das suas habilidades e possibilidades de executar, né? Porque também temos a possibilidade de receber estudantes, pessoas com deficiência. Então, como é que a gente pensa também as questões materiais internamente? Queria colocar essa questão, sei que não é o momento, mas acho que estamos num espaço tão privilegiado com tantos colegas, a comissão aqui, que achei importante tocar nesse ponto. E uma última questão é compartilhar que a UFRJ tem um curso que achei muito interessante, de composição de comissões de heteroidentificação. Eles têm, inclusive, uma câmara, já fizeram um curso online esse ano durante a pandemia, e achei bastante interessante. Assim, suscitou uma série de questões para pensar internamente aqui. Então, eu vou compartilhar no chat, se alguém quiser dar uma olhada. Acho que vale a pena. É um curso que achei bastante interessante. E que ficou registrado, né? Ele está gravado e a gente tem acesso, não é isso, Fernanda?
Sim, hoje a gente tem essa facilidade. Que bom. Sim. Compartilha sim, seria ótimo. Eu acho que eu ia chamada. Ótimo, obrigada. Eu vou compartilhar o link da página da Câmara de Políticas Raciais. E acho que queria, assim, que a gente não deixasse de fazer o debate também da permanência, né? Sim. Porque a gente tem conversado bastante, porque estou nessa função na Escola Politécnica e também tenho conversado bastante com o CAD, e muitas vezes são as questões materiais que muitas vezes inviabilizam, né? Ou tornam muito difíceis, e aí a gente vai lidando com uma série de outras questões no processo pedagógico, e se a gente consegue olhar um pouco para isso, diminui. A gente não vai dar conta de tudo, não vai resolver, mas contribui bastante para que a gente seja uma instituição que, além de receber, também nos reorganizemos, né? Porque pode ser que muitas vezes recebamos estudantes que, por sua conta, não terão disponibilidade de tempo, de condições materiais para se dedicarem plenamente, embora tenham... Aqui não está em discussão potencial, né? Mas acho que é uma questão que a gente levou um tempinho para refletir quando começou a conversa sobre cotas, e a gente já está aí num momento em que outros que vieram antes de nós já avançaram nesse debate, né? Então, queria trazer essa questão para que a gente pudesse pensar também. Tá ótimo, Fernanda. Obrigada. Eu acho que não tem mais ninguém inscrito. 10 para as 5, nosso teto era às 5 horas. Eu acho que a gente teve um debate bem rico, né, gente? Um momento de muita troca, muito bom. Um primeiro de muitos próximos, tenho certeza. Eu queria falar o seguinte, assim como a gente encaminhou na reunião em que a gente tratou as questões mais relativas à pessoa com deficiência, aqui a gente queria também deixar o nosso contato, né? Acho que muitos têm meu e-mail, mas vou colocar aqui no bate-papo também, principalmente para as unidades que irão, né? A gente viu aqui, foi uma pergunta da Andrea no início, a gente sabe que muitas unidades ainda não têm experiência em bancas de heteroidentificação. Então, para essas que estão começando e que queiram, né, de alguma maneira, ou precisem de uma troca, eventualmente até da participação de colegas, né, vinculados à Coordenação Geral de Educação ou aos comitês, que nos procurem, podem centralizar em mim, podem mandar para mim, que a gente vai tentar organizar, de modo que a gente possa ter pessoas com alguma experiência também ajudando essas unidades que estão iniciando. Uma dica, né, que a gente deixou também na última reunião é que os coordenadores de curso ou de programa, aqueles que estão à frente de processos seletivos, que não deixem de olhar para dentro da sua unidade, porque às vezes dentro da própria unidade a gente tem pessoas com alguma experiência que participaram em outras unidades. E essas pessoas são importantíssimas para essa construção, para a formação dessas comissões e dessas bancas nesse momento, tá? Para além desse movimento de formação, que é o que a gente está se propondo aqui, eu acho que a gente deve tentar ampliar aí esse grupo de pessoas que possam estar contribuindo nesses momentos de construção. A Andrea e a Duda pediram... Fernanda, você gostaria de falar? Você levantou a mão novamente ou só ficou... Tinha ficado, né? Ficou levantada. Desculpa. Tá. Isabela? Maria Alice. Eu queria pedir ao Alex, eu estou tentando copiar o chat, não consigo, porque tem coisas fantásticas e eu não consigo copiar. Será que o Alex consegue? E aí manda depois para a gente? Consegue, Alex? Eu consigo salvar no final da reunião. Ai, que bom! O host consegue fazer mandar isso, né? Aí eu peço que coloquem os contatos aqui no bate-papo. Quem Sim. quiser que eu mande depois os links aqui e as coisas que estão no chat, eu posso enviar, tá? Ai, que ótimo! Alex, eu estou tentando há horas e não consigo. Eu também não tenho. Mas Alex, estou aqui fotografando para não perder. Também fotografei. Mas gente, só para a gente reforçar. Digitei tudo. Só para a gente reforçar. A gente não vai deixar esse material todo lá no campus virtual? Nesse espaço novo?
Vai, É, talvez a vai gente... também, Exato. tá? Vai estar tudo Então, lá. talvez pudesse, não sei quem consegue, para não ficar perdido só em e-mails, né, deixar não só gravado, né, mas também como se copi... num Sim. Word, né? Sim, a gente pode providenciar, sim, um registro, Um um documento registro, é. consolidado dessas formações, desses É. vídeos, desses, todo esse material que está aí na rede, né? Hoje a Isso, gente tem essa riqueza e essa é para a gente já facilidade. usar, né? Já usar a É, rede. já começar Isabela, a usar. eu queria falar só Sim, uma Rita. coisa, um segundo, só para finalizar, que eu acho importante registrar, é que assim, que a gente tenha muita consciência que as comissões de heteroidentificação não são a ilha perdida, não vai resolver a questão sozinha racial. Assim, de fato, eu acho que todo mundo que tem interesse e cabe. Não só quem tem interesse, quem tem compromisso a se empoderar melhor das questões raciais dentro da instituição. Eu diria até da questão da diversidade, entendeu? Porque eu tinha levantado a mão antes, tirei, porque a Fernanda me contemplou na história da permanência, né? Do que fica após as cotas, que é outra questão que a gente vai se deparar daqui a pouco, né, com esse enegrecimento, espero, né, da Fiocruz. E na verdade, na minha unidade, eu já senti isso quando a gente começou a ter as costas em 2017, que a gente publicou, deixou muito visível. Eu tinha deixado um link aí de um vídeo que é super interessante da UFPE, fez, que são os próprios cotistas falando dos critérios, quem deve concorrer às cotas. Então, eu acho que a gente poderia investir, a VEIPEC trabalha com a questão da comunicação, em materiais que deixasse isso mais claro para quem queira concorrer às cotas, né? Porque às vezes a gente esquece, o nosso universo está bem informado, mas quem está lá fora às vezes nem sabe que tem cotas na Fiocruz ainda. Então, assim, é muito importante que as pessoas se comprometam para a discussão para além das comissões, né? Então, a gente tem muitas políticas aí, tem o Comitê de Gênero e Raça, tem o Comitê da Diversidade, tem outras questões, porque de fato o convívio, foi quando eu falei aquela história da gente pensar que tem estudantes que hoje não estão concorrendo, porque acham que vai ser tratado de maneira diferente dentro do curso, é algo muito grave. Então, não é só para registrar isso, já está no finalzinho aqui da reunião. Com relação a esse ponto específico da permanência, gente, a gente já teve um avanço. Você vê que todo esse processo é um processo em que a gente vai amadurecendo e vai aprimorando, inclusive, as nossas portarias. Um dos itens que a gente mudou na portaria, que talvez não tenha sido percebido por muita gente, mas que para mim foi muito importante, foi uma questão em que a gente colocava nas primeiras portarias de 2017, 2019, uma cláusula bem grande dizendo que não estava garantido bolsa para cotistas. E isso a gente tirou, porque que ação afirmativa é essa que a gente já de antemão diz que não vai Não tem, garantir? né? Entendeu? Então, assim, são pequenos detalhes. Parece ser um detalhe, mas não é um detalhe, né? Eu me Tá. lembro bem que quando apresentamos, a Andréia estava lá e a Duda também, quando apresentamos a nova portaria no CD, houve a fala da Michele, que é minha colega no NCQS, presidente da ASFOC, dizendo de um certo desconforto de que passei no concurso público, não foi por meio de cota, mas cheguei a ouvir de alguém dizendo, ah, ainda bem que você não entrou por cota. Então, assim, há toda uma prática, há toda um aprendizado que é coletivo nesse processo de garantir a boa permanência das pessoas que entram por meio de ações afirmativas. Está absolutamente claro também nas questões, nas questões relativas à pessoa com deficiência. A gente, inclusive, deixou como dica na última reunião que, assim, uma pessoa com deficiência, ao participar de um processo seletivo, que a gente já desde o início procure identificar um preceptor, um orientador, que vai conhecer melhor, né, as características e vai poder melhor acompanhar para garantir o sucesso dessa formação dentro da nossa instituição. Então, são coisas como essas que a gente tem que realmente avançar na nossa prática para realmente a gente fazer valer tudo isso que a gente colocou no papel, não é isso? Então, eu acho que a gente não tem mais ninguém inscrito, talvez a gente possa finalizar com o vídeo que Duda e Andréia sugeriram, pode ser?
Alex, você consegue? E a gente vai ter esse espaço de repositório, esse material lá, tá? E me coloco super, super à disposição também aqui, deixei meu WhatsApp, meu e-mail, como assim uma pessoa é para centralizar essas questões, tá? Relativas às ações afirmativas. Vamos lá, então. O pardo é negro? O que é ser pardo? O que é ser negro? O que é ser negro escuro? O que é ser negro claro? O que é ser branco no Brasil? Gratidão a todos e todas, aqui quem fala é Esparta de Santiago, começa agora mais um vídeo. E nesse vídeo eu quero compartilhar com vocês algumas das minhas reflexões sobre o que é ser negro de pele clara no Brasil. São só algumas opiniões minhas, né, eu posso estar errado, não sou dono da verdade, mas são muitas coisas que foram baseadas em textos do GLEDs, que é um blog incrível, onde eu aprendo muita coisa sobre negritude, e também de um texto da Sueli Carneiro, que é uma intelectual negra brasileira incrível. Mas enfim, né, vamos falar então. A primeira coisa que a gente tem que entender é que cada país tem uma questão racial diferente. Nosso país é um país miscigenado, ou seja, é muito comum a gente ver pessoas brancas no Brasil que têm a pele um pouco mais escura, né, mais moreninha. Por exemplo, tem pessoas que são brancas no Brasil e vão para os Estados Unidos e descobrem que lá elas não são brancas. Nos Estados Unidos elas são latinas, mas muitas pessoas no Brasil não sabem qual lugar elas ocupam, porque a sociedade brasileira é miscigenada. É parda, segundo o IBGE, na última pesquisa que foi feita. E de onde vem essa miscigenação? Primeiro, do estupro de mulheres negras e indígenas, né, isso desde a época da colonização. Desses estupros, muitas vezes, vinham crianças que eram filhos bastardos do senhor de engenho, que, dependendo da sua relação com seu pai, poderiam ou ficar na casa grande com privilégio de branco, ou ir para a senzala para poder ser escravo. Outra coisa que também fez o Brasil ser muito miscigenado foi a eugenia. Ou seja, nosso país passou por um processo de branqueamento por parte do governo. Tem documentos, né, que comprovam isso. E aí, nesse processo de branquear a população brasileira, mais ou menos ali no fim da escravidão, eles facilitaram a imigração de pessoas brancas da Itália, de países da Europa, para poder trabalhar no Brasil e substituir a mão de obra escrava. Essa miscigenação, que foi muito impulsionada pela eugenia, foi responsável por deixar a população brasileira nesse tom de pele. E como eu já falei, no caso dos filhos bastardos, você se aproximar do seu pai era algo que fazia você ter privilégios na vida, né? Você ir para casa grande. E você estar próximo da sua ancestralidade negra seria algo que faria você voltar para a senzala. Por isso, culturalmente no Brasil, durante muito tempo, a identidade negra foi negada pelas pessoas. Existia um tom pejorativo associado à palavra negro. No Brasil, ser negro é você ter que lidar com muitas questões complexas, lidar com racismo, com desigualdade racial. Por isso o Brasil já viveu um tempo onde pessoas que eram pardas tinham medo de falar que eram negras. Era mais vantajoso se afastar dessa sua identidade e aproveitar sua passabilidade, que é um conceito referente a pessoas mestiças ou pardas, né? Mixed race, como se fala nos Estados Unidos, que, por terem características brancas de seus pais, conseguem em alguns espaços não ser vistas como negras e, por isso, sofrer menos racismo. Mas o que é ser negro no Brasil? Então, gente, eu quero compartilhar com vocês uma definição do Leopoldo Duarte, né, que estava no artigo do GLEDs, que diz: pessoalmente, prefiro pensar no termo negro como uma identidade sociocultural e, sobretudo, política daqueles povos oprimidos pelo sistema racista da supremacia branca eurodescendente. No Brasil, mais especificamente, seriam os índios e os descendentes de africanos, que tem sua não-branquitude como justificativa para ser o menos preso. É esse lugar sociocultural que é ocupado por pessoas negras de pele escura e pessoas negras mestiças de pele clara. Falam que o brasileiro mestiço é pardo. É bom lembrar que pardo não é etnia, pardo é cor. E além disso, a própria raiz da palavra é algo pejorativo, já que pardo significa, na verdade, sujo. Quem é pardo tem a pele escura demais para poder ter privilégio branco, mas tem a pele clara o bastante para poder ter vantagem em relação ao racismo que os negros escuros sofrem. Ou seja, sim, elas sofrem racismo, elas são excluídas dos espaços, elas são desvalorizadas em relação às pessoas brancas, mas elas sofrem menos racismo que as pessoas negras de pele escura porque elas têm passabilidade, né? Ou seja, algumas pessoas não percebem que elas são negras. Por isso, é muito importante a gente entender o colorismo, né? Que é um conceito criado por mulheres negras de pele escura dos Estados Unidos para poder explicar como o racismo trata os negros de forma diferente a partir do seu tom de pele. O colorismo também é chamado de pigmentocracia, ou seja, né, uma hierarquia dos pigmentos. Quanto mais escuro, mais racismo você sofre. Mas é bom lembrar de uma coisa chamada interseccionalidade, ou seja, é bom lembrar que não é só racismo que causa opressão no mundo. Existe preconceito racial, de gênero, de sexualidade. Ou seja, um homem cis hétero negro vai sofrer muito menos preconceito que uma mulher trans LGBT negra. Porque o homem, apesar de ser negro, ele tem outras características que dão privilégio a ele na sociedade. Mesmo que esse homem fosse negro de pele escura e essa mulher trans fosse negra de pele clara,
ela ainda ia ter uma expectativa de vida de 35 anos. E é bom lembrar que sofrer menos racismo é diferente de não sofrer racismo. Esse é o lugar da branquitude. Sofrer menos racismo é uma vantagem que faz o chicote bater menos, mas a dor é igual. Pardos foram escravizados junto com os pretos, né? Existem registros que mostram isso. Muitos pardos são confundidos com bandidos e são vítimas do genocídio negro. Afinal, pardos são a maioria das favelas, 68% da população. Eu, com meu tom de pele, sei o que é você perguntar as horas pra alguém e a pessoa sair correndo na rua, apertando a bolsa. Eu sei o que é ser barrado no meu próprio prédio porque uma moradora achou que eu podia ser alguém perigoso. Eu sei o que é entrar numa loja e o segurança já te olhar diferente. E eu sei disso da mesma forma que todas as outras pessoas, negras de pele clara, mestiças ou pardas, que compõem a maior parte da população brasileira. Todas essas pessoas precisam ter ciência do lugar racial que elas ocupam na sociedade, para poder entender melhor a opressão que elas vivem. Todas essas pessoas têm o direito de lutar contra o racismo que elas passam, de lutar contra o privilégio branco, mas elas também têm o dever de entender que 8% da população brasileira é retinta e sofre muito mais preconceito racial. Como eu já falei, negros retintos sofrem mais preconceito porque eles não têm passabilidade. Já uma pessoa mestiça, se alisar o cabelo e fizer uma plástica, negando suas características naturais, pode ser confundido com branco e assim escapar de sofrer racismo. Eles podem escolher esse caminho, que eu não vou julgar, né, porque ninguém quer sofrer racismo, mas muitas pessoas escolhem abraçar sua ancestralidade negra, aceitar seu cabelo, aceitar seus traços e entender o seu lugar como negro na sociedade brasileira. O mestiço muitas vezes tem sua identidade racial apagada, né, porque a parte que não é branca da família, você não sabe quem era o tataravô, se era escravo, de que país da África ele era, se era indígena, porque essas pessoas foram mortas, seus registros foram apagados, foi uma classe que foi dizimada. Precisar se descobrir como negro para poder entender o racismo que sofre não é um privilégio. É, na verdade, um resultado de uma eugenia que esse país passou, que branqueou até nossa mente. E além disso, o mestiço, quando ele sofre racismo, ele tem sua palavra questionada. Afinal, nem todo mundo acha que ele é negro para poder reclamar de racismo. Ou seja, questionar a etnia de alguém para poder falar que todo o racismo que ela está falando é mentira, é inventado, é extremamente cruel e sem sentido. E, sinceramente, uma coisa que eu aprendi lendo sobre negritude foi a abraçar minha ancestralidade e me amar como eu sou. Somos a mistura de pessoas negras, de pessoas brancas, de pessoas indígenas. Eu tenho todos esses no meu sangue e eu acho isso incrível, né? São vários povos que tiveram culturas e conhecimentos incríveis. Porém, eu sou um negro de pele clara, afinal esse foi o papel que eu sempre ocupei na sociedade. Eu fui criado pela minha família negra, sofro racismo e é assim que eu sempre fui lido, mesmo que uma pessoa ou outra discorde. Todos negros, amando quem são, amando exatamente o tom de pele que Deus deu pra gente, nosso nariz, nossas bocas, como todos têm o direito de fazer. Pessoas negras de pele escura, pessoas brancas, pessoas indígenas, todos nós temos que ser gratos ao universo pela forma que somos. Temos que agradecer a esse corpo, as nossas características físicas, por tudo, porque é da gratidão que vem a felicidade. Enfim, gente, é isso, né? Se vocês quiserem ver mais conteúdo, me sigam nas minhas outras redes, Spartacus Vlog no Instagram, no Twitter, Facebook, etc. Se inscrevam no canal, e é isso, né? Muita luz para todos, todos mesmo, e muita paz. Até o próximo vídeo. É isso, gente. É parabéns para todos nós que estamos juntos, né? Muito bom, muito bom. Então, vamos continuar juntos aí, discutindo. Acho que a gente pode desdobrar, fazer um encontro só para discutir sustentabilidade, por exemplo, né? Eu acho que isso, os vários, né, os vários itens que a gente tem daqui para frente, né, para lidar, a formação de docentes, os docentes vão ter que lidar com isso, né? Então, tem um monte de temas, né, Isabela, que eu acho que a gente pode explorar, não só a questão das comitês de heteroidentificação, né? Sim. Enfim, é isso. Queria agradecer muito estar todo mundo aqui, mais uma vez aí, na luta contra o racismo na nossa instituição. Obrigada, gente. Um abraço para todos e a gente está aqui, estamos juntos, tá bom? Beijo. Tchau, tchau. Beijo. Obrigado, Rita. Obrigada. Obrigado, comitê. Quem está aqui do comitê, obrigada a vocês. Obrigada. Muito obrigada a vocês do comitê. Tchau. Obrigado pelo convite.